Hoje eu vim trollar minha amiga Tainara. Eu vim trollar aqui e eu vou começar a falar com ela. Eu vou falar bem assim. Deixa eu falar com ela aqui. Oi, Thay. Nossa, não sou mais sua amiga. Onde? Não sou mais sua amiga. Trolando ela. Não sou mais sua amiga. Usava um chip que registrou a entrada dele no mar. Os participantes nadaram 750 metros numa área com boias e supervisão de segurança. Vamos esperar ela responder. Gente, quando ela responder, eu volto. Ela falou, por quê? Porque você é muito chata. Muito. O general deixou esposa, 2 filhas e 5 netos. O velório e o enterro serão amanhã no Rio. Nossa, por quê? Você é chata mesmo. Chata mesmo. Essa é minha melhor amiga. Eu não sou mais sua amiga. Gente, não se preocupem com o barulho da televisão, tá bom? Mas, gente, ela parou de conversar. Parou de falar. Vou deixar assim mesmo. Gente, acho que ela não vai falar mais que isso, porque eu acho que ela tá muito ofendida. É sério, ela tá muito assim. Meu Deus, por que será que ela parou de ser minha amiga? Mas tudo bem, tá, gente? Então, gente, foi esse vídeo. Foi bem curtinho, por causa que se eu trollar muito ela, se eu enganar muito ela, ela vai já desconfiar de alguma coisa. Então, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostar, já deixe seu like, compartilhe e um beijo.